Tudo de que os filhos é história, é a glória e a altivez. Carrega em seu bração a marca do charolês. Na convenção ideais que o tempo não desfez. Na convenção ideais que o tempo não desfez. Tudo de Cancílios é história, é a glória e a altivez. Carrega em seu bração a marca do charolês. Na convenção ideais que o tempo não desfez. Na convenção ideais que o tempo não desfez. Eu venho de um lugar onde a gente ouve os mais velhos, acredita nos jovens e respeita o eterno. Eu venho de um lugar onde o canto é de campo e de rio, mas, sobretudo, eu venho de um lugar onde o homem tem pátria, pensa e opina. Ah, eu sou gaúcha. Bom dia a todos vocês presentes aqui, na cidade coração do estado do Rio Grande do Sul, na linda Santa Maria. Sou Alessandra Maria Ciolin Milani, tenho 17 anos e curso o terceiro semestre da Faculdade de Odontologia na Universidade Luterana do Brasil, campus de Cachoeira do Sul. É com imensa honra que estou aqui hoje, na 44ª Ciranda Cultural de Prendas, representando o Centro de Tradições Gaúchas, Júlio de Castilhos, da pequena e hospitaleira capital do gado charolês, do berço do patriarca do Rio Grande, Júlio de Castilhos. Represento também, com o encargo de primeira prenda juvenil, a minha amada nona região tradicionalista, que é composta por 22 municípios, que têm a sua economia alicerçada na agricultura e na pecuária. Como tema proposto e por mim sorteado para a prova oral, falarei sobre fale sobre a hospitalidade do povo gaúcho. Coração do meu estado, lugar onde fui criado, hoje canto para vocês. Lugar de hospitalidade, terra buena de verdade, a capital do charolês. Nesses versos do compositor Maninho Pinheiro, que homenageiam a minha terra, Júlio de Castilhos, e que falam das características mais belas do povo gaúcho, a hospitalidade. Dentre todas as características do povo gaúcho, a hospitalidade é a mais visível, que pode ser passada de pai para filho, de geração em geração, bem receber as pessoas em sua casa, no seu lar, no seio da sua família. Não importa se o rancho é pobre, se é rico, importa que a característica está ali presente. Um dos símbolos do Rio Grande do Sul, o chimarrão, que é conhecido mundialmente por ser um símbolo da hospitalidade. Hoje é aniversário de Santa Maria. Deixo aqui meus parabéns à cidade. Uma das cidades, por assim dizer, mais hospitaleiras do Rio Grande do Sul, por ser uma cidade universitária, que tem a Universidade Federal de Santa Maria, e dentre tantas outras, e que recebe os seus alunos para aqui morar, também por ser uma cidade militar. E, além disso, toda a hospitalidade mostrada pelo povo santamariense nos encontros e nos eventos realizados dentro do movimento tradicionalista gaúcho aqui, como o primeiro congresso tradicionalista, em 1954, e até mesmo essa 44ª Ciranda Cultural de Prendas. Desde já eu agradeço a hospitalidade de Santa Maria e do povo santamariense para conosco, prendas concorrentes dessa ciranda, e que vieram aqui sonhar e vieram muito bem recebidas com hospitalidade gaúcha.
encerrando a minha prova oral, deixarei aqui versos que homenageiam essa terra tão hospitaleira. No coração do Rio Grande, um dia eu fui morar. Lá encontrei muito amor, lá aprendi a amar. Muito obrigada. Dando início à minha prova artística, declamo dos versos de Delcy Oliveira, Retrato, Romance das Mulheres dos Guerreiros. De certo, guardava luto, porque sobra era o vestido. Na linha austera dos lábios, nem sinal do riso ausente se podia adivinhar. Olhos com traços do Oriente e uma plácida tristeza de uma névoa crepuscular. Presos na coifa, os cabelos sugeriam a nobreza dessas damas de além-mar. Havia mulheres tristes no tempo desse retrato, mulheres de homens campeiros nos horizontes abertos para as longas recorridas, duras domas e tropeadas como não se fazem mais. Uma vez ganhando a terra, os homens faziam guerra para garantir a paz. Homens chegados da Ibéria ao chão dadivoso e rico, onde o seu sangue beduíno verteu-se em seiva de Angico e no pampa enraizou. Quando os homens reuniam laços, cavalos e lanças e se lançavam ao campo com indômita esperança, essas místicas mulheres sabiam o seu mistério. E na casa das estâncias, nos ranchos desamparados, ficavam só as crianças e os velhos aos seus cuidados. Elas cuidavam de tudo, lavouras e criação, fiando a lã para os ponchos, moendo trigo para o pão, criando gerações novas de caudilhos e campeiros. A rigor dos sacrifícios de minuanos e mormaços, porque esta terra pedia as premissas de seu sangue e as bênçãos de seu suor. Eram fortes as mulheres no retrato desse tempo. Essas mulheres trigueiras dos ranchos de palha e barro faziam suas trincheiras contra os bandidos andantes e colunas estrangeiras. E das filhas que salvavam, a seu exemplo formavam novas mães e companheiras. Aos fluidos da primavera, quando o verde renascia e se tramavam os ninhos e floriam malmiqueres, e as fêmeas eram fecundas, coitadas dessas mulheres,
Na voz dos ventos presságios, vinham cantigas ausentes, apresilhando sentidos, como cilícios ardentes, como pesados grilhões. E a música, igual a dos grilos, espicaçava o silêncio como esporas anunciando a volta dos seus varões. Eles chegavam cansados, quando não vinham feridos, assim mesmo quando vinham, para mudar de cavalo, para fazer mais um filho, porque esta terra merecia esse holocausto de sangue em louvor à liberdade, para a nova sociedade viver num tempo melhor. E as mulheres prestimosas, pacientes sacerdotisas, bem guardavam na memória de milenar ascendência medicinas misteriosas, conjujos e benzeduras contra as dores e feridas. E em vigília comovidas, ao brando abrigo das quinchas, dos seus dedos delicados, floresciam os bordados das bandeiras e das vinchas. Eram servis as mulheres no retrato desse tempo. E como eram solidárias na lida dos ajutórios, nos partos e nos velórios, e nos transes e repousos, nos terços tristes, chorados por alma dos que morriam. Rijas mulheres do Pampa, enlutadas heroínas, que se chamaram destinas por esse esquivo recato. Pelos olhos rasgados, deixados de herança índia, nos sangues miscigenados. De certo, delas herdamos esta força primitiva, esta fé que nos anima e que mantém a raça viva, perene através da idade. Na mulher quase cativa, nasceu esta gente altiva, que ama tanto a liberdade. Eram mulheres de fato, essas senhoras do Pampa, no tempo desse retrato. Muito obrigada. Dando continuidade à minha prova artística, convido o peão Bernardo Melo para me acompanhar como dança tradicional o tatu com volta no meio e como dança de salão um shot figurado. Passando muito trabalho por este mundo de Deus. Anda, roda, o tatu é meu, voltinha no meio, tatu é teu. Anda, roda, o tatu é meu, voltinha no meio, tatu é teu. O tatu é bicho, mano.
manso, nunca mordeu a ninguém. Só deu uma dentadinha na perninha do seu bem. Anda, roda, tatu da onça, moça bonita da perna grossa. Anda, roda, tatu da onça, moça bonita da perna grossa. O tatu subiu a cega com fama de laçador. Bota laço, tira laço, bota pé a luz de amor. Anda, roda, tatu da areia, moça bonita da perna feia. Anda, roda, tatu da areia, moça bonita da perna feia. Eu vim pra contar a história de um tatu que já morreu, passando muito trabalho por este mundo de Deus. Anda, roda, o tatu é meu, voltinha no meio, o tatu é teu. Anda, roda, o tatu é meu, voltinha no meio, o tatu é teu. Coisas que a gente aprende muito se guarda no peito, com carinho, com respeito, carregadas de emoção. E recuerdos não me faltaram pra fazer esta homenagem, por isso trago a mensagem no bater do coração. Quando o filho volta a casa, tem razão quem vem o diz. Quem tem cerne tem raiz, verso de boa semente. Sabe que a força da gente se encontra no chão nativo, e sempre se tem abrigo e se guarda na fonte. Vou chegar cantando na minha cidade, as cooperativas que vejo primeiro. Cruzo a ponte seca, me bate a saudade, é logo que me liga Borges de Medeiros. Revendo os amigos, me vem emoção, passando a salgada, chego na Barão. As amigas esperam e eu me aprumo ligeiro, quero dar um abraço no velho Pinheiro. Coração do meu estado, lugar onde fui criado, hoje canto pra vocês. Lugar de hospitalidade, terra buena de verdade, capital do charolês. Coração do meu estado, lugar onde fui criado, hoje canto pra vocês. Lugar de hospitalidade, terra buena de verdade, capital do charolês. Agradeço a todos pela atenção e agradeço a todos que de alguma forma me ajudaram a chegar até aqui. Deixo uma frase do músico e compositor Ângelo Franco. Eu sei que o povo gaúcho conhece a história que tem e que o Rio Grande começa em cada homem de bem. Cada consciência é um caminho que pode ou não ir além, mas só sabe para onde vai quem respeita da onde vem. Muito obrigada. Coração do meu estado, lugar onde foi criado, hoje canto para vocês. Lugar de hospitalidade, terra buena de verdade, capital do charolês. Coração do meu estado, lugar onde fui criado, hoje canto pra vocês. Lugar de hospitalidade, terra buena de verdade, a capital do charolês.